Noite dos Morcegos é uma ação de biologia no verão promovida pelo Centro de Ciência Viva do Alviela, no espaço que envolve a nascente do Rio Alviela. Aqui é convidado a observar em direto a vida dos morcegos cavernícolas através de câmaras de infravermelhos e com o apoio de técnicos especializados. A visita é constituída por uma breve explicação sobre os morcegos, seguida de uma caminhada até perto da gruta onde habitam estes animais misteriosos. Saiba mais acompanhando esta interessante aventura pelos caminhos do Alviela. Este é o caminho que nos leva até à Noite dos Morcegos, no âmbito das sessões da Biologia no Verão que decorrem aqui no Alviela. Deste ponto conseguimos ver a nascente do Alviela. Agora entramos aqui no troço mais plano, de mais fácil acesso para as pessoas. Finalmente chegamos aqui ao cenário da Noite dos Morcegos e a partir deste ponto é possível observar a saída dos morcegos ao final da tarde, no início da noite, para caçar. Aqui por trás temos a gruta, é possível ver a gruta onde se alberga a nossa colónia aqui no Alviela, e com este computador que o Olímpio está a ligar neste momento conseguimos ver o que é que se passa no interior da gruta através das câmaras que temos instaladas lá dentro. Então nós aqui conseguimos ver os morcegos a sair da gruta e através de um pequeno equipamento que nós temos, que é um detector de ultrassons, é possível, consoante as frequências emitidas pelos morcegos, tentar saber qual é a espécie de morcego que está a emitir determinada frequência. E conseguimos saber que isto é aqui mais do que uma espécie. Já sabe, se não conseguiu vir este ano nenhuma ação da Noite dos Morcegos, pode aproveitar para o ano, porque é uma experiência única e eles só estão aqui de abril a setembro. Então é aproveitar e inscrever-se assim que possível no próximo ano.